Olá, estamos chegando até você com Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. E chegando sempre com quem faz e acontece, com quem é destaque em nossa sociedade. Pessoas como os integrantes do movimento Águas Grandes, que sempre buscam o crescimento de nossa região, integrado com as questões ambientais e culturais da comunidade da Tríplice Fronteira. E foi com estes objetivos que lançaram o Parque Trinacional no marco das Três Fronteiras em Foz. E com estes eventos maravilhosos de nossa sociedade, estamos chegando até você com mais um Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. Olá, bem-vindos a mais um Foz em Destaque TV, a sua coluna social eletrônica. E chegamos aí em ritmo de desenvolvimento, em ritmo de desenvolvimento sustentável. E é essa a bandeira do Movimento Iguaçu. E dando sequência a algum dos seus projetos, nós participamos do lançamento do Parque Trinacional, um evento aí que traz à tona a necessidade de preservarmos a cultura trinacional e de preservarmos também o nosso meio ambiente. Confira conosco como foi este evento. E aqui com o Nivaldo Rafaim, ele aí está sendo aí uma das molas propulsoras aí da campanha Vote Parque Trinacional. Como é que está sendo essa campanha? Como é que a gente pode participar, Nivaldo? Essa proposta nasceu do lado paraguaio, na Universidade Americana, junto com a Universidade do Leste, mas principalmente a Universidade Americana. A ideia é que nós façamos um trabalho, como foi o Vote Cataratas. Então nós vamos fazer um trabalho Vote Trinacional. Nós vamos trabalhar Vote Parque Ambiental Trinacional. Essa campanha começa agora em novembro. Nós precisamos contar com toda a população. Para você começar a contactar conosco, se tiver interesse de participar, acessa o Facebook Grupo Iguaçu com 2S, Iguaçu com 2S. Ali você conecta-se conosco, né? E aí começam as conversações, aí, as finalizações, para começar essa campanha Vote Parque Trinacional. Tá certo. E o importante, assim, isso aí vai de encontro aos anseios preservacionistas e também culturais de nossa região trinacional, né? É lógico, nós precisamos preservar, né? É lógico que essa relação de preservar, também de você colocar para cima a questão cultural, é lógico que também, principalmente, tem uma questão econômica atrás desse projeto de relocalização da ponte. Porque nós queremos o parque ambiental aqui nas Três Fronteiras e isso vai gerar muita riqueza, vai gerar uma economia para as Três Fronteiras, vai gerar muito emprego. Esse projeto ele gerará quase 5 mil empregos. Então, e a nossa fronteira, claro, deve muito a esse homem. Ele criticado muitas das vezes assim, com um sonho impossível, com uma coisa assim, utópica, mas que com o tempo, com o passar dos anos e após muita luta, ele já está sendo ouvido, as pessoas já estão se inteirando, já estão se unindo a esse movimento, o movimento Águas Grandes. E hoje aqui com o lançamento aí, dessa campanha em prol da criação do Parque Trinacional, com certeza Nilson Rafaim está dando aí um grande passo rumo ao futuro da integração e do desenvolvimento da Tríplice Fronteira, não é mesmo, Nilson? Você me lembrou uma frase que eu ouvi uma vez que disseram assim, era impossível até que veio alguém e fez. Então nós cremos também que é possível aquele que crê. Nada é impossível aquele que crê, nós temos que crer. Antes que alguém imaginou Itaipu, aparecia, o pessoal achava que era impossível Itaipu. Quando se imaginou Brasília, por exemplo, também se achava impossível, né? E está lá realizado, em 3 anos foi feito. O Parque Turístico Trinacional e o anel contornando a região é também um sonho que a gente pode ver isso realidade. Então, nós, esse evento aqui, esse que nós estamos, é um evento simbólico, Marcos, que nós estamos no lugar onde eles pretendem fazer onde se pretende fazer uma ponte para caminhões. Nós viemos plantar flores, viemos plantar árvores.
né, é um ato simbólico para dizer que nós queremos um parque turístico trinacional. Nós queremos a ponte e queremos o parque. Se fizer a ponte para caminhões aqui no Marco das Fronteiras, não vai dar para fazer o parque. É porque o turista não vem para ver caminhões. Imagine aqui bem a menos de 300 metros daqui, né? Imagine esse Marco das Fronteiras ali do lado da Ponte da Amizade. É super inseguro. É um lugar que a Receita Federal tem que construir um muro desde a boca da ponte, né? E nós vamos ver uma baita de um muro aqui. Porque a Receita Federal tem que fazer sua parte de evitar vamos dizer, o descaminho, o contrabando, e por todo o esforço que ela faça, e a Polícia Federal, ela não consegue controlar tudo. E aqui, daqui a pouco, nós vamos ter aqui a delinquência, o contrabando, o pessoal jogando cigarro aqui também, num lugar emblemático, um dos mais belos cenários da Tríplice Fronteira. É um lugar para celebrações, não para caminhões. Nós queremos o melhor dessa terra. Marcos, nós temos o direito. Não só a Constituição nos garante um ambiente saudável, um meio ambiente saudável, mas também o bom senso. Nós queremos aproveitar esse Fórum Mundial agora, que está vindo aqui a ONU, trazendo as grandes organizações mundiais de financiamento, os nossos grandes líderes, está aí a Dilma, está aí o presidente Horácio Cartes. Nós não queremos confrontações de maneira nenhuma, nós respeitamos os nossos líderes. O problema é que eles lá não foram induzidos ao erro. Tanto o Poder Executivo brasileiro e Legislativo brasileiro e paraguaio foram induzidos ao erro ao não terem sido informados que a localização dessa ponte compromete o pleno aproveitamento do potencial turístico, não só desse lugar, mas do conjunto da região internacional. E até ousaria dizer, já que ontem o CODEFOS se reuniu na associação comercial com várias lideranças, e o Paiva, que é um economista respeitável, né, a nível internacional, se chegou à conclusão nas pesquisas que a força nossa aqui de Foz do Iguaçu é o turismo e a logística, basicamente. Então, precisa, nós somos 800 mil habitantes, somando Argentina, Brasil e Paraguai, Marcos, é a metade da população de Curitiba, que é a maior metrópole do sul do Brasil. É quase equivalente à população de Assunção. Então nós queremos, nesse Fórum Mundial, inclusive como sociedade civil, como empresários, nós estamos querendo propor que seja reconhecida essa região trinacional aqui como uma metrópole internacional do Mercosul e da Unasul. Né? E nós queremos mais turismo, mais emprego e mais renda. Queremos sim mais segurança, como está trazendo a presidente Dilma aqui, o projeto Beira-Foz, mas queremos mais. Nós entendemos que segurança se faz também com desenvolvimento, com geração de emprego e renda. Nós queremos mais espaços públicos, porque não temos. Queremos um lugar de onde o mundo inteiro venha ver e conhecer essa experiência de povos que compartilham seus territórios, que compartilham suas maravilhas naturais e culturais. Um lugar onde se possa celebrar a paz e a fraternidade entre as nações. Maravilha, maravilha. A gente voltando assim para, digamos, para as origens. Em 75 eu cheguei aqui com o primeiro trator que ia começar a obra de Itaipu. Daí eu também chefiei a assessoria de relações públicas e imprensa de Itaipu, a primeira assessoria. E então eu tenho assim um carinho, uma afeição muito grande por essa área, por ter passado por um momento histórico, que continuamos, é lógico. Mas aquele momento era construir a maior hidroelétrica do mundo. E continua sendo. Se a gente consegue fazer uma hidroelétrica daquele tamanho, maior do mundo, por que a gente não pode continuar fazendo coisas grandes? É o que nós estamos fazendo aqui, tentando sensibilizar os povos das três nações que estão aqui, representados aqui na confluência do Rio Iguaçu e Paraná, para se montar um parque trinacional que tenha um appealing, um apelo, digamos, definitivo na área internacional.
as pessoas de fora, pessoas de outros países, estão sempre ansiosos em conhecer novas culturas e conviver com elas. É isso que nós queremos aqui. O fato de conseguirmos reunir as três nações nesse local aqui e criar o Parque Trinacional Iguaçu faz com que também se atrai investimentos, hotéis, restaurantes, lugares para fazer show, a nível internacional em qualquer um dos países. E depois o teleférico ia levar as pessoas de um lado para outro, vai criar aqui um movimento fora de série, que é o que nós queremos. E aí nós vamos tirar um pouco dessa nhaca que tem aqui, infelizmente, que até envergonha certas pessoas, de que nós estamos aqui no Paraguai, que as coisas do Paraguai não prestam, que isso, mas aquilo. Acabar com isso. Digamos assim, trazer de volta o Paraguai a uma integração entre os três países que glorifica, que, digamos assim, devolve ao Paraguai a honra que ela merece pela história que tem. Porque provavelmente Paraguai é o mais beneficiado do projeto da triple fronteira de águas grandes. Es necesario que Paraguay se integre al circuito turístico del Mercosur.